faço uma prece, faço um pedido, estou com uma preocupação, não é? Não vai chegar nada direto para mim de resposta. Mas eu saio na rua, vou para o meu serviço, ou estou na fila, lá, qualquer fila, de repente eu ouço uma conversa do meu lado. Olha, isso aconteceu, eu fiz assim, ou fiz assado, será que eu posso fazer dessa maneira? Eu falo, gente, a resposta para a minha prece, eu nunca tinha pensado numa solução assim. É o mesmo problema que eu estou passando. Então, ele manda a resposta por meios indiretos, sim. E aqui a gente tem um caso bem interessante. Eu gosto sempre de contar essa história, porque a gente grava muito bem esses meios, essas respostas indiretas, né? Teve uma época lá que uma cidade sofreu um alagamento muito grande, né? Então, um dia, bem de manhãzinha, o senhor João acordou, ligou o radinho dele, e lá no rádio o repórter falou que aquela área estava em risco, porque estava vindo uma chuva muito forte, ia chover o dia todo, ia alagar, aquela área era de risco, então, para quem pudesse sair, né, daquele local. O seu João ouviu, falou, não, eu faço muitas preces, ele era uma pessoa muito religiosa, eu vou fazer as minhas orações e Deus vai me ouvir. Né? Tudo bem. Daí, umas 2 horas, a chuva estava lá forte, caudalosa, bateram lá na porta do seu João, era o pessoal da Defesa Civil. Seu João, o senhor está vendo o que está acontecendo? O prognóstico aqui é ruim, vai alagar essa área, é área de risco, olha o rio lá perto, não é? Nós estamos aqui para levar o senhor até um ginásio que está recolhendo o pessoal lá. Vamos lá, que nós estamos aqui para isso. Não pode deixar. Eu estou orando e Deus vai ouvir as minhas preces e vai dar um jeito na situação. Bom, eles foram embora, eles tinham que ir em outras casas, não é? Daí a pouquinho, a água começou a encher, entrou na casa do seu João, chega o bombeiro com o bote. Seu João, vamos, olha aí, o senhor está correndo risco. Vai acontecer alguma coisa, né? O senhor não vai conseguir se virar sozinho. Não, não pode salvar outra pessoa. Eu estou fazendo as minhas preces e Deus vai me ouvir. Começou a aumentar a chuva. Resultado, seu João teve que subir lá no telhado da casa. Mesmo lá no telhado da casa, veio o helicóptero do resgate. Seu João, se agarre aqui que nós vamos resgatar o senhor. Não, não, pode pegar outra pessoa. Eu fico aqui orando, Deus vai me atender, não vai me acontecer nada. Resultado, a casa desabou, né? Foi por água abaixo, literalmente. Seu João acabou desencarnando. Não é? Então, nós perguntamos. Ele orou com confiança, ele tinha fé, né? Era uma pessoa religiosa. Deus respondeu às preces dele? Respondeu. 4 vezes. Mandou 4 respostas e o seu João não entendeu as respostas, né? Então, nós precisamos ficar antenados, gente. Porque a gente aprende pelos outros. Deus não vem falar com a gente diretamente. Nós aprendemos pelas pessoas que estão ao nosso redor. E tem um item da prece, né, dentre essas questões, né, que fala se nós podemos fazer prece para os desencarnados. Porque tem correntes religiosas que dizem que não. Não é? A pessoa desencarnou, deixa quietinho lá, né? E a doutrina espírita não, a doutrina espírita recomenda que a gente faça prece pelos desencarnados. Por quê? Se esse desencarnado ele estiver numa situação boa, numa situação mais confortável, o que ele vai sentir sentindo a nossa prece? Alegria, não é? Nossa, lembraram de mim, ainda se preocupam comigo, querem o meu bem-estar, estão pensando e me incluindo nas suas preces, ele fica muito feliz. Não é? Ele percebe isso, não é? Agora, se a pessoa, o espírito desencarnado, estiver numa situação mais comprometedora, mais complicada, numa situação desagradável, o que vai acontecer? Nesse minutinho que a pessoa está fazendo uma prece por ele, ele sente como se fosse assim um refrigério. Sabe quando a gente está meio agitado e a gente consegue dar aquela respirada melhor, né, que abre os nossos pulmões, nós nos sentimos mais confortáveis, não é? O espírito desencarnado, ele sente também, ele percebe esse momento de prece e ele fica mais aberto a outras percepções, não só aquela coisa negativa. Pode ser 1 minuto, gente, mas isso se repetindo,
No outro dia, a pessoa faz uma outra prece, ou uma outra pessoa lembra dele nas suas orações, e ele sente esse influxo benéfico e se abre a outras percepções. Nesse momento, nesse minutinho, os bons espíritos aproveitam para incutir coisas boas naquele espírito. E assim, de prece em prece, ele vai se fortalecendo para conseguir sair daquela situação desagradável, né? E para que a gente não esqueça como a prece é importante, que nós devemos, que nós podemos fazer mesmo, nós fazemos uma comparação assim, bem prática, né? Se na nossa casa nós não limpamos o nosso quintal frequentemente, o que vai acontecer? Vai crescer o mato lá, né? Vai encher de bicho, erva daninha, os bichos vão se proliferar, não é? A mesma coisa acontece com a nossa casa mental, com o nosso psiquismo. Se nós não limparmos essa casa mental, né, que vai acontecer? Os espíritos luminosos vão se afastar, mesmo que temporariamente. Eles se afastando, a casa aberta dá chance para quem? Para espíritos trevosos ocuparem esse espaço. E é o que nós não queremos, né? Mas como que eu vou limpar a minha casa mental, o meu psiquismo, minha mente? Com boas leituras, tá? Com comportamento reto, fazendo as nossas preces, lembrando sempre de agradecer, porque a gente sempre tem coisas para agradecer, né? Nós temos muito que pedir, mas também nós temos bastante coisa para agradecer. Então, essa limpeza é feita nesse sentido, para que a gente se dedique a coisas boas, boas leituras e, principalmente, a boa conduta, né? Deus sempre ouve as nossas preces. Ele pode não dar a solução de imediato, tá? Mas, ouvindo as nossas preces, ele manda bons espíritos para nos auxiliar, para nos fortalecer, enquanto a solução daquele problema não vem, né? E não existem fórmulas especiais de oração. Então, não vamos ficar preocupados. Ai, pediu para eu fazer a prece. Meu Deus, como que eu vou fazer? Eu começo como? Emendo aonde? Não é? Não tem uma fórmula especial de oração. É sair do coração, né? A bondade de Deus não está voltada para fórmulas, para o conteúdo. Ele quer para a fórmula, para o exterior. Ele quer o conteúdo, né? O que para ele é importante é a intenção daquele que está fazendo a oração, né? E por quem nós devemos orar? Primeiramente, por nós mesmos. Parece que é egoísmo, né? Nossa, eu vou pensar primeiro em mim, não é? Mas a recomendação é essa, sim, quando nós fazemos uma prece, pedir primeiro para nós mesmos. Por quê? Se nós queremos ajudar, como que nós vamos ajudar se nós não temos condição? Então, nós precisamos primeiro nos fortalecer. Ah, eu quero ser uma pessoa amorosa, quero passar isso para as pessoas. Ah, eu quero ser uma pessoa mais paciente, passar isso para as pessoas. Então, eu tenho que pedir para mim primeiro, para que eu adquira paciência, para eu adquira a amorosidade, para passar para as pessoas. Então, primeiro para a gente mesmo, depois por quem a gente quiser, pelos nossos parentes, pelos nossos amigos, pelos nossos inimigos também, tanto desse plano quanto do outro plano, não é? Devemos orar por todos aqueles que sofrem, especialmente nos lembrarmos nas nossas preces de pedir para aquelas pessoas que ninguém ou pouquíssimas pessoas lembram. As pessoas que estão nos presídios, as pessoas que estão em orfanatos, as pessoas que estão em asilos. Então, tem pessoas que têm família, família lembra, mas tem pessoas nesses lugares que estão completamente esquecidas. Então, vamos fazer uma prece. Olha, quero fazer uma vibração para a casa da criança, o asilo X, o orfanato Y. Vamos lembrar, as nossas vibrações chegam até lá, sim. Tá? E o que nós podemos pedir, né? Por quem nós oramos e o que nós podemos pedir? E aqui nós encontramos um exemplo bem prático, né? Está lá no Evangelho de Mateus, quando ele narra a passagem amarga do Cristo antes da crucificação lá no Monte Calvário, né? O que Jesus fez lá? Ele fez uma prece. Olha o que Jesus disse, né? Pai, se quiserdes, afasta de mim esse cálice, mas acima de tudo, faça-se a tua vontade
e não a minha. Jesus, um espírito luminoso, nós não temos comparação, não é? E ele pedindo, olha, eu queria que fosse assim, mas seja feita a tua vontade e não a minha, né? Então, ele demonstrava que ele tinha certeza, plena convicção, de que as leis divinas eram justas, são justas e são aplicadas indistintamente. Não tem uma lei para o A e uma lei para o B. A mesma lei é aplicada para todos. Então, nas nossas preces, vamos pedir, assim, eu penso assim, eu desejo isso, mas seja feita a tua vontade. Porque, com certeza, a vontade de Deus é sempre a melhor para nós, embora o nosso entendimento não alcance isso daí, né? Então, vamos pedir sempre, como eu falei, nada de material. Vamos pedir o discernimento, vamos pedir a paciência, a resignação, vamos pedir fé, vamos pedir coragem. Tendo esses suportes, nós vamos enfrentar os nossos problemas materiais, os nossos problemas físicos, com mais serenidade, com um pouco mais de serenidade, né? E quanto às formas, né, da prece, às maneiras de orar, uma das recomendações é que ela seja bem curta a prece. Não precisa ser uma coisa extensa, não. Como eu falei, quando a gente começa a falar muito, a gente começa a se preocupar, nossa, com aquele discurso, e o sentimento vai ficando lá para trás. Então, convém que ela seja curta, tá? Feita com bastante meditação. Tá? A condição da prece não está no número de palavras ou nas palavras mais bonitas. Nossa, aquela pessoa faz preces maravilhosas, né? Acho que ela decora o dicionário, porque ele fala cada palavra linda. Às vezes, eu nem sei o significado, mas a gente acha bonito, não é? Então, isso não tem tanto valor. Tá? O valor está sempre no sentimento. Então, assim, nós podemos orar em qualquer lugar, não tem um lugar específico, mesmo na nossa casa, tanto faz eu estar na cozinha, eu estar no quarto, eu estar lá no meu quintal, em qualquer lugar, qualquer hora nós podemos fazer as nossas orações, não tem um horário pré-estabelecido, nós podemos orar a sós, nós podemos orar em conjunto, de luz acesa, de luz apagada, de olhos abertos, de olhos fechados, não é? Não tem uma fórmula. Olhos fechados é uma coisa interessante. Não é um ritual fechar os olhos para fazermos a prece. Mas eu lembro do tempo da evangelização, que a gente trabalhava com criança, a gente recomendava para a criança, olha, fechem os olhinhos que nós vamos fazer a prece. Por que que a gente recomendava? Não é para se tornar um ritual isso. Criança, 7, 8, 5 anos, se ela ficar de olho aberto, nós começarmos a fazer a prece, o colega mexer, ele vai olhar para o colega, ele vai dar um sorriso, ele vai se desligar. Se passar uma mosquinha, ele vai acompanhar a mosquinha, ele vai achar linda a mosquinha, ele vai acompanhar e ele vai se desligar. Então, a gente falava e via, né? Se estavam com o olhinho, fechem os olhinhos, nós vamos fazer a prece. De olho fechado, era mais fácil dele prestar atenção no que estava sendo dito, mas não que isso seja um ritual. Se quisermos ficar de olhos fechados, tudo bem, senão não tem necessidade. O que é necessário? Aquele recolhimento, assim, para que a gente estabeleça uma sintonia harmoniosa com o plano maior. E na hora que a gente consegue esse relaxamento, a gente percebe essa sintonia, porque nós nos sentimos melhor, né? A importância da prece, para que ela seja bem assim entendida, direcionada, está no sentimento amoroso, humilde, piedoso, livre de qualquer ressentimento ou mágoa. Quando nós estivermos com raiva, quando nós estivermos com mágoa, vamos procurar primeiro digerir isso daí, para depois entrarmos para fazer a nossa prece, para que a aceitação seja melhor, não é? Bom, tem aquelas pessoas também que elas falam, mas você está falando tanto em prece, eu não acho tão interessante ficar fazendo prece, porque Deus não sabe tudo que a gente precisa. Sabe, lógico, ele é onipotente, onisciente. Ah, então, quando ele achar que deve, ele manda. Não é? Não é bem assim. O fato de nós pedirmos significa que nós reconhecemos que nós somos submissos, que nós somos muito pequenos, que nós temos que pedir sim para o Pai, não é?
Porque se a gente deixar na mão de Deus, a gente fala assim, que está tudo submetido a uma fatalidade. Quando Ele quiser, Ele dá. Não. E o nosso comportamento no nosso dia a dia faz com que a gente altere o nosso destino. Nós podemos ter um planejamento, mas nós nos comportamos de uma maneira tão legal que nós redirecionamos aquilo lá. Então, o nosso destino é feito dia a dia, né? Deus nos concedeu inteligência para que a gente use e para que a gente mude sempre para o melhor, né? E os efeitos da prece são sentidos logo de imediato. Quando a gente começa a fazer, a gente já sente um relaxamento, então, a curto prazo. A médio e longo prazo, por quê? A força que os espíritos nos dão vai nos tornando mais fortes, não é? Então, os efeitos da prece são sentidos a curto prazo, a médio e longo prazo. Então, para finalizar, então, de tudo o que nós dissemos, nós podemos concluir que a eficácia da prece, ela está na dependência da nossa renovação íntima. Nós temos que mudar também, não adianta só ficar fazendo prece, nós temos que fazer a nossa parte, mudar, né? Então, na dependência da nossa renovação íntima, em que deve prevalecer a linguagem do amor, do perdão e da humildade, para que nós possamos, assim, de coração liberto de todos os sentimentos negativos, agradecer a Deus pela dádiva da nossa vida. Vigiemos e oremos sempre, como nos recomendou Jesus. Obrigada pela atenção e que Jesus, nosso Mestre, nos abençoe. Boa noite a todos. Continuemos nessas reflexões para que possamos, assim, buscar cada vez mais os conhecimentos, os esclarecimentos e cada vez mais obtendo luz do alto na nossa vida. Continuemos, então, nesta noite com o Evangelho segundo o Espiritismo. Nós estamos abordando o capítulo 9, o item 7 em diante, onde diz assim a paciência, né? Então, nós viemos à casa espírita e muitos de nós, cientes da justiça de Deus com relação à encarnação e tendo também como meta, como esclarecimento, a lei de causa e efeito e como objetivo de vida a reforma íntima. Isso está bem claro na nossa vida. Esses itens já fazem parte do nosso contexto diário, né? Do nosso empenho diário para o nosso progresso moral e espiritual. Mas o que acontece? Chega em pontos da nossa vida que parece que esses itens, ou a prática desses itens, ou a busca desses itens, ou o entendimento desses itens, se tornam tão difíceis pela dificuldade que temos em convívio com algumas pessoas. E, de repente, nós falamos assim, é tanta gente ruim na minha volta, é tanta gente má, que tem dia que eu chego em casa que eu tenho vontade de explodir. Né? Mas, se nós estamos na casa espírita, recebendo os ensinamentos, os esclarecimentos, em algum ponto nós vamos ter que ter a aula prática disso aí. O nosso Enem tem que acontecer. E é isso que nós vamos tratar nesta noite, é do cuidado, da prática desses aprendizados. E a nossa paciência, a nossa tolerância, às vezes, ela chega num limite em que nós queremos, né, tomar uma atitude mais drástica. E não é por aí. As pessoas que nos cercam, né, não são pessoas más. Eu usei o termo má para dar um... São pessoas ignorantes, ainda que não receberam o esclarecimento necessário. E Kardec aborda nesse ponto, no item 7, eu vou ler o item todo, porque é um item tão bonito, tão esclarecedor, tão abrangente no nosso dia a dia. E nós estamos aqui na casa espírita nesta noite, alguém pode dizer assim, ah, hoje eu vou na casa espírita, mas eu preciso ouvir alguma coisa que me dê um esclarecimento, porque eu não estou aguentando mais, eu não aguento mais. Ou é na minha casa, ou é na rua, é no meu trabalho, enfim, ou são meus funcionários, e a coisa está tão difícil que eu estou a ponto de duvidar até do que é falado na casa espírita. Mas vamos abordar o tema.
A dor é uma bênção que Deus envia aos seus eleitos. Não vos aflijais, portanto, quando sofrerdes, mas pelo contrário. Bendizei a Deus Todo-Poderoso, que vos marcou com a dor neste mundo para a glória do céu. Quando fala em dor aqui, são aquelas dores cotidianas, aquelas aflições cotidianas, sabe? Aquelas situações em que nós temos que buscar dentro de nós aquela reserva de resignação e paciência, né? Quando chega naquela última gotinha, nós estamos usando, né? Sede pacientes, pois a paciência é também caridade. E deveis praticar a lei de caridade ensinada pelo Cristo, enviado de Deus. A caridade que consiste em dar esmolas aos pobres é a mais fácil de todas, mas há uma bem mais penosa e, consequentemente, bem mais meritória, que é a de perdoar os que Deus colocou no nosso caminho para serem instrumentos dos nossos sofrimentos e submeterem à prova a nossa paciência. Está claro? A vida é difícil, bem sei. Isso aqui quem está dizendo para nós é um espírito amigo. Em 1862, ele passa essa mensagem para Kardec. A vida é difícil, bem eu sei, constituindo-se de mil bagatelas que são como alfinetadas, quer dizer, de mil circunstâncias que nós passamos, que dá a impressão que se a pessoa do nosso lado não nos der uma alfinetada, ela não está contente, não é? Você chega no trabalho, você chega num determinado lugar, enquanto aquela determinada pessoa não te der aquela cutucadinha, ele não... parece que o dia dele não está legal. E a consequência dessa alfinetada é que essa pessoa está cada dia pior, está cada momento pior. E nós precisamos entender isso. E há circunstâncias na nossa vida que pessoas nos rodeiam e começam a combater nossa doutrina, não é? Começam a fustigar. Primeiro que nós, como espíritas, não vamos ficar debatendo religião. Mas caso haja alguma indagação, né, nós vamos esclarecer. Por quê? Às vezes a pessoa está numa denominação evangélica ou em alguma denominação religiosa e o seu orgulho é tanto que ela não quer chegar a ponto de te fazer uma pergunta para um esclarecimento. Então ela fica cutucando. Por quê? Esperando que daquilo que ela te questionou saia uma resposta para aquilo que ela quer ouvir. Então está claro isso? Então, dentro da nossa moderação, da nossa paciência, saem muitos esclarecimentos. E almas que, às vezes, estão com tanta necessidade, mas não têm coragem de mendigar uma palavra de conforto. Está claro isso? Mas é necessário olhar para os deveres que nos são impostos como espíritas e para as consolações e compensações que obtemos, pois então veremos que as bênçãos são mais numerosas do que as dores. Se nós formos focar as dores, nós vamos ficar estagnados. Nós vamos ficar carregando revoltas, né? Tristezas, mágoas. Não, nós temos que olhar aquilo que nós recebemos da parte de Deus, que foi falado na palestra anterior. Quantas bênçãos nós recebemos? Quantas bênçãos? Não é? E as provas, as dificuldades vêm para o quê? Para o nosso aprimoramento na fé. Para o nosso aprimoramento na fé. Existe uma ilustração no Velho Testamento a respeito de Davi. Não é? O Davi é aquele que lutou com o gigante. E é uma ilustração até bacana. Davi, quando era menino, ele cuidava das ovelhas do seu pai. E apareceu lá um urso. E ele, naquela força que ele tinha, naquela virtude, daquela confiança que ele tinha em Deus e da responsabilidade de cuidar das ovelhas do seu pai, ele foi e matou o urso. Da mesma forma, daí um tempo apareceu um leão querendo pegar as ovelhas. Isso é bem ilustrativo. Ele foi e conseguiu matar o leão, na sua fé, na sua condição. Ainda garoto.
Em determinado povo, em determinado ponto, o povo de Israel estava subjugado aos filisteus. E apareceu lá um gigante, afrontando o povo, humilhando o povo. Além de afrontar o povo, ainda menosprezava o poder de Deus na vida do povo. Né? E ninguém se prontificou em lutar com o gigante, todo mundo com medo. E Davi, já adulto, lembrou-se que uma época da vida dele ele enfrentou o urso, enfrentou o leão, e que ele teria capacidade de enfrentar o gigante. E aí ele fez. Pegou 3 pedrinhas, a primeira que ele tacou já derrubou o gigante, pegou na fronte do gigante. Está no Velho Testamento. O que eu quero dizer com isso aí? Que as provas são ensinamentos. Uma hora nós matamos um urso, uma hora nós matamos um leão, e assim nós vamos crescendo na fé e na capacidade de crer em Deus. Porque nós precisamos disso aí. A coragem, a fé, a constância naquilo que nós cremos é muito importante. Não é? O fardo parece mais leve quando nós olhamos para o alto do que quando curvamos a fronte para a terra. O fardo parece mais leve quando nós olhamos para o alto. Palestra anterior. Buscar a Deus, orar, quando nós ficamos olhando para a terra, desanimado, cabeça baixa, não, cabeça erguida, confiança. O que eu estou passando nesse momento, nada mais é que um aprendizado. Mas vai ter fim? Vai ter fim. E esse fim virá o mais breve possível, a partir do momento em que eu me resignar, a partir do momento que eu confiar em Deus, e confiar na minha capacidade de entendimento, de fé, de esperança e de paciência. Fica leve. Porque essas alfinetadas, dependendo do grau do nosso orgulho, elas ferem mais ou menos. Dói mais ou dói menos. Tá? Olha o que diz aqui o nosso amigo, o espírito amigo. Coragem, amigos. O Cristo é o vosso modelo. Sofreu mais que qualquer um de vós, e nada tinha de que se acusar. Sofreu enquanto tendes a espiar o vosso passado, e de fortalecer-vos para o futuro, sede, pois, pacientes, sede cristãos, esta a palavra resume tudo. Esse é o capítulo 7. Bonito, né? Então, quem vem na Casa Espírita ou está nos ouvindo, esclarecimento é esse. Né? A partir do momento que nós planejamos uma mudança na nossa vida para o bem, logicamente que as lutas haverão. Porque em torno de nós há toda uma modificação. Um grande navio no mar, quando ele vai mudar de rota, ele não muda de rota em 5 segundos como um carro. Não. Um navio de grande porte, quando ele vai mudar de rota, às vezes ele demora quase um dia para ele mudar de rota. Por quê? Porque é o tempo que ele precisa. E nós precisamos de tempo para mudar a nossa rota. O importante é o quê? Que o nosso leme esteja voltado para o bem, para a mudança. E as coisas vão acontecendo, as coisas vão sendo tiradas, as coisas más vão sendo tiradas do nosso caminho, ou aquilo que se torna vicioso na nossa vida e que está nos prejudicando, vão sendo tiradas aos poucos. Né? Se você chegar numa árvore e desgalhar ela inteirinha, você acaba matando a árvore. Mas aquele que conhece vai podando devagarinho, ele tira aquele zoom que está mais sequinho e vai deixando a árvore viva lá. Assim é Deus na nossa vida. O desgalhar nosso, ele é cuidadoso. Quem cuida de nós, né? Nós buscamos a mudança. Ah, mas a mudança não depende de mim, depende de nós. Mas elas vão acontecendo paulatinamente. Não vamos nós querer ser santo da noite para o dia, que nós não vamos conseguir. Nós vamos cair no fracasso, na decepção. Mas possamos nós sentir uma coisa, cada um de nós que está aqui frequentando o centro, ouvindo as palestras, com objetivo de mudança. Vamos voltar um tempo atrás, 1 ano, 2 anos atrás. Que vida conturbada nós tínhamos. Sem resposta, sem rumo, cheio de angústia, cheio de dores.
Não está mais branda a nossa vida? Com certeza. Diminuíram as provas? Não, as provas estão aí. O trajeto, o caminho, existem buracos. Né? Existem subidas, existem descidas. Quantas coisas acontecem no trajetar de um caminho, de uma estrada, os perigos. Mas tudo se torna mais fácil, como foi dito aqui, se estivermos olhando para o alto. Olhar para o alto é buscar de Deus tudo o que nós precisamos. Porque Ele tem e nos dá liberalmente, sem nada cobrar de nós e sem lançar em rosto a nossa incapacidade, a nossa meninice na presença de Deus. Okay? Capítulo 8. Obediência e resignação. Esse aqui quem escreve é o Espírito Lázaro, 1863. O que é obediência? A obediência é o consentimento da razão. E a resignação é o consentimento do coração. Obediência. Obedecer. Entender que nós somos submissos a alguma coisa. Nós temos o livre-arbítrio. Nós temos o livre-arbítrio, mas nós temos entendimento de saber aquilo que é bom e não é bom para nós. Uma criança, ela não consegue entender as coisas. Então, às vezes, nós olhamos uma pessoa, um determinado ente querido, alguém que nós conhecemos, que vai fazendo, acontecendo, cheio de orgulho, de arrogância, e vai indo, vai... Não, mas ele está sempre bem de vida, sempre... E vai indo. Por quê? Porque ele é uma criança na presença de Deus. Você vai dizer para uma criança, você vai ensinar para uma criança o que é certo, o que é errado, o que estaria a ser ensinado para um adulto, ele não vai entender. Ele não vai entender. Então, há tempos na nossa vida em que é o tempo do vício, é o tempo de estar vivendo dissolutamente. Está indo. Agora, quando se chega no estágio, em que se adquire uma maturidade através do tempo, através da luta da vida, através dos conhecimentos, aí começa a expiação, aí começa o aperto. Aí a pessoa começa a entender, ou ela tem capacidade de compreender uma repreensão. Então não adianta você repreender uma criança, bater nele, coitadinho, não sabe nem o que ele fez. E assim é Deus, a sabedoria do Pai é infinita. E todos aqueles que querem uma mudança, todos aqueles que buscam o crescimento, vamos nós sempre esperar o quê? De uma maneira ou de outra, nós sempre estaremos espiando algo na nossa vida. Não é castigo, é expiação. Ah, mas eu não sei o que está acontecendo comigo, eu estou me esforçando tanto, estou indo no centro, e o que ficou para trás? Ainda que a misericórdia do Pai é tão grande que é pouquinho que está vindo das encarnações interiores. Muitas das vezes nós estamos sofrendo alguma sequela daquilo que praticamos nessa vida ainda. Mas o importante é o quê? É buscar a Deus. Não em penitências, não. Em projetos de mudança. Porque o nosso perdão só é alcançado a partir do quê? A partir do momento que nós mudamos. Se a gente ficar pedindo perdão, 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 e não mudar, ficar ali sobrecarregando, não adianta. Então, o nosso perdão, ele é enfatizado, ele é concretizado a partir do momento que nós mudamos. Aí sim nós vamos ver a nossa libertação. Tá? Quer dizer... O poltrão não pode ser resignado, quer dizer, o melindroso, o covarde não pode ser resignado, ele não tem coragem para isso aí. Então, nós estamos observando aqui o quê? Que a coragem, a determinação na nossa vida é muito importante. Ter como meta, como objetivo. Ah, eu vou fazer o vestibular, eu vou passar em tal curso e vamos lá, e vamos estudar. Ótimo, é isso mesmo. Eu preciso mudar a minha vida, eu preciso modificar os meus caminhos, os meus pensamentos. Vamos nos empenhar com tal objetivo. Vamos tentar passar nesse processo. É esse empenho que a espiritualidade busca de nós.
Não ser como água morna, né? Vai, tanto faz como tanto fez, não. Esperamos assim que, quando nós nos empenhamos nessa mudança, toda ajuda do alto virá. Toda ajuda do alto virá. E o interessante é assim que, às vezes nós não entendemos tanta gente na nossa volta, às vezes querendo nos prejudicar, que não nos prejudique, mas às vezes com sentimentos tão ruins que abate a nossa alma, né? Parece que rouba a nossa energia. Hoje já não tem muito isso aí, porque o progresso já tirou. Mas algum tempo atrás, quando a gente estava naquela casinha lá, a luz acesa, né? Vamos dizer assim, num sítio, você larga a luz acesa com a janela aberta, que vem de mariposa rodeando ali, né? E fica. Se você não fechar a janela, por quê? Porque são pessoas que, consciente ou inconscientemente, se achegam à luz. E as pessoas, de uma forma geral, num convívio, precisam de calor humano. A falta de calor humano está muito grande. A gente vê muita coisa no Facebook, muita mensaginha, muita... E a prática disso aí? E a prática disso? Como foi falado na palestra anterior, louvar a Deus, bonito, frases bonitas colocadas em carros, né? Mensagens bíblicas, ótimo. Tudo isso é bom. Mas e o calor humano? E o carinho? Antigamente se ouvia assim, oh, boa tarde, bom dia, aquele bom dia gostoso. Hoje você passa num lugar, a pessoa está emburrada, nem te olha na cara, nem dá a impressão que você é o causador de todos os problemas dele. Ao passo que, se ele falasse um bom dia, ele abrisse aquele peito tão angustiado, tão amarrado, e soltasse aquele bom dia, talvez tudo aquilo se desprendesse. Aquilo lá fica encrausulado lá dentro. E é isso que nós não precisamos ter. Se na nossa volta está essa escuridão, está aí a primeira palestra, oração, preparo espiritual, resignação, obediência. Não vamos nós tumultuar mais ainda o ambiente, porque para nós o que são claros, porque todos os nossos atos são modelos vivos de semana, né? Estão entrelaçados, influenciando aqueles que nos cercam. Todos os nossos atos, cada ato nosso. Por isso nós estamos sendo preparados numa doutrina maravilhosa. Tá? Cada época assim marcada pelo cunho da virtude ou do vício que a devem salvar ou perder. A virtude da vossa geração é a atividade intelectual, o seu vício é a indiferença moral. Digo somente atividade porque o gênio se eleva de súbito e descobre de relance os horizontes que a multidão só verá depois dele. Tá? Foi dito antes. Então, uma geração do vício e outra geração da modificação. Então, não vamos nós ficar olhando para o lado do erro, vamos nós olhar para Jesus Cristo. Não vamos nós ficar julgando os nossos irmãos, não. Não vamos nós pegar sobre nós o peso de um julgamento, não. Vamos nós procurar fazer o melhor de nós para aqueles que nos rodeiam. Ah, mas são tantas pessoas que eu procuro ajudar, que eu procuro dar trabalho, procuro dar conselho, e, enfim, me envolvo com essas pessoas, e no fim de tudo isso é ingratidão. É mesmo. Por quê? As pessoas que cruzam o nosso caminho, nós somos como parada de abastecimento, de refrigério para a alma dessa pessoa. Porque quando ela desencarnar, a consciência dela bater, ela não vai ter como dizer assim, ah, nunca ninguém me ensinou nada, nunca ninguém me acolheu, nunca ninguém me deu carinho. Não, a própria consciência vai dizer, não, tem aquela pessoa, sabe, aquela lá, que por ser espírita você desprezou, que te deu tanta atenção, que procurou te dar conselho, te dar carinho, te mostrar um caminho novo e você desprezou. Está dando para entender, pessoal?
Então, nós somos instrumentos na mão de Deus. Então, não vamos ter medo de fazer o bem, sair magoado de uma situação, não. Nós temos que entender o quê? A minha parte eu fiz. A minha parte eu fiz. E fiz de coração. Se a pessoa entendeu, foi para frente, progrediu, por que não vamos nós também fazer o bem para alguém, acolher alguém, e, enfim, cuidar de alguém, de uma forma carinhosa, e querer ser bajulado? Aí perdeu todo efeito. Não. Vamos ser espontâneos nas nossas atitudes. Fazer o bem e ser olhar alguém. E a nossa alegria é quando nós cuidamos de alguém, ou aconselhamos alguém, ou damos um pouquinho de luz para alguém nos nossos conselhos, na nossa vida, que essa pessoa progrida. Esse é o nosso contentamento. Tá? Obedeceis a grande lei do progresso, que é a palavra da vossa geração. Infeliz do espírito preguiçoso, daquele que fecha o seu entendimento. Infeliz do espírito, daquele que fecha o seu entendimento. Infeliz porque nós, que somos os guias da humanidade, o espírito Lázaro falando, que somos os guias da humanidade em marcha, o chicotearemos e forçaremos a sua vontade rebelde com duplo esforço do freio e da espora. Não é pesado, né? Ficou pesado. Está aqui, ó, Evangelho segundo o Espiritismo. Espírito Lázaro. Ou é pela dor ou é pelo amor? Chegou um ponto, freio, né? Você sabe o que é o freio? Freio é do animal, quer dizer. Coloca o freio no cavalo, a rédea está aqui, você vai aonde nós vamos te levar. E a espora é aquela cutucadinha para o bichinho dar uma amansada. E aí? Qual que é a nossa escolha nisso aí? Preguiçoso. O que, que ele fala de preguiça aqui? Ah, está tudo bem, está tudo bom, e vamos tocando a vida. Não, é hora do desperto, gente. É hora do desperto. Não vamos nós iludirmos com palavras, de lisonjas, com grandes movimentos religiosos. Não, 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 não. Jesus é simplicidade. Jesus é amor, Jesus é caridade. Ai, mas eu me vejo tão pequeno, tão falho. Eu já fiz tanta coisa errada na minha vida, que eu não sei se eu consigo. Isso que você está dizendo de sentir a presença de Deus, de abraçar uma coisa nova na minha vida, consegue. Consegue, sabe como? Ó, fecha a porta do passado, deixa do futuro quieto aqui e vamos viver o presente. O que é o presente hoje? Eu preciso mudar. Eu preciso mudar. E as consequências daquilo que eu fiz no passado? Elas estão sendo preparadas para você expiar e prover a Deus que quando vier essa expiação, você esteja enraizado no bem, para estando enraizado no bem, essa expiação seja atenuada. Está claro isso? Tá? Bacana, né? Raciocínio bacana. Então, se nós estivermos no bem, tudo fica mais fácil. Puxa vida, já deu quase o horário. Vamos lá. O terceiro item é a cólera. A cólera. Aqui vai ser meio... Vamos dar uma resumidinha que está passando do horário. O que é a cólera? A cólera nada mais é que ferir o orgulho. A pessoa é tão orgulhosa, tão arrogante, que qualquer coisa o fere. Aí fica encolerizado. Dá um probleminha no serviço lá, não veio lá a promoção que o sujeito esperava, ou aconteceu alguma coisa, ele chega em casa, quem que leva primeiro? O cachorrinho. O cachorrinho chega todo recebendo o dono, ele é o primeiro a levar o bicudo, coitado do cachorrinho, né? Ainda bem que agora tem a lei dos animais, a coisa está mais fácil. Aí vai para a esposa. A esposa preparou aquela janta gostosa, né? Ele nem olha para a janta. Ele está amargurado, ele está amargado por dentro. Pode ser a janta. Então, essa cólera nada mais é que o ferimento do orgulho. E o que é o orgulho? É a chaga da humanidade.
Então, Kardec teve tanta sabedoria que ele fala da paciência, ele fala da resignação, ele fala da obediência e vai tocar na ferida que é a cólera. Né? Então, nós precisamos mudar, entender que as coisas não vêm para nos ferir, vêm para nos ensinar. E tem uns que são tão orgulhosos, né, que nem ele, estando paralelo com alguém, ele não aceita, ele tem que estar sempre acima. Ele é o melhor em tudo. E esse orgulho faz tão mal, essa cólera faz tão mal, que deixa a pessoa de perceber as qualidades da vida. A qualidade de um carinho, de um afeto, a qualidade de um sol brilhando, a qualidade de um céu azul, a qualidade de um pássaro cantando, a qualidade de um refrigério, de um dia calorento em que cai uma chuva gostosa. Deixa de perceber tudo isso aí. Se torna uma pessoa fria, se torna um túmulo humano. Vive focado só naquilo ali. Às vezes a cólera, a mágoa é tão grande que a pessoa foca numa pessoa, enquanto ele não vê aquela pessoa estrangulada, parece que ele não vai sossegar. E quem que perde com isso? Vai encolerizado. Vai chegar um ponto em que a saúde dele vai se romper. Ou é um câncer, é uma doença mais grave, mas vai se romper. Por quê? Porque não consegue. Espírito sadio, corpo sadio. Tirando aí as provações que temos que passar. Mas, de uma forma geral, a falta de paz, a falta de comunhão com Deus, o que interrompe esse amor de Deus na nossa vida é chamado orgulho. Todo o processo de Deus na nossa vida vem através da humildade. E quando nós buscamos a Deus em prece de adoração, a primeira chave que vem é a humildade. Ah, mas eu tenho que orar de joelho? Porque meu corpo tem que estar prostrado diante de Deus. Ih, mas isso não muda muito, não. Por experiência própria. Às vezes o corpo está prostrado, mas o espírito está tão arrogante, tão soberbo, que não faz mudança. Então, a chave de Deus na nossa vida, humildade, reconhecimento das nossas faltas. E antes de nós nos irarmos, tivermos alguma mágoa de alguém, alguma cólera, algum ódio de alguém, não deixar no sentimento de ódio, procurar mudar. Onde diz aqui que a verdadeira caridade, ou a caridade meritória, mais meritória na presença de Deus, é o perdoar o nosso amigo, aquele que está do nosso lado. E agradeço a atenção de vocês, que Jesus nos abençoe. Obrigado, Natal. Obrigado, Márcia, pelas excelentes palestras. Então, vamos aproveitar bastante essas palestras que foram proferidas para nós, refletir sobre elas, refletir sobre o conteúdo dessas palestras e já colocando em prática tudo isso, né? Fazendo uma oração bem voltada para tudo isso que nós ouvimos aqui hoje. Né? Senhor Deus, nosso Pai querido de amor, bondade e misericórdia, nós te agradecemos uma vez mais pela oportunidade de estarmos aqui estudando essa doutrina maravilhosa, que é a doutrina espírita que o Senhor nos enviou para nos auxiliar nessa nossa caminhada. Que a tua bondade permaneça sempre conosco e que nesse momento nós possamos dividir essas boas vibrações que nós recebemos aqui com esses nossos irmãos também, que muitas vezes permanecem esquecidos, muitos deles abandonados, entregues ao vício, entregues à solidão, à amargura. Esses irmãos que precisam ainda do nosso amparo, do nosso carinho, para poder suportar esse momento da sua existência. Que estas boas vibrações
possam também nos acompanhar no nosso retorno ao lar, que nós possamos levar conosco estas boas mensagens, esses bons pensamentos aos nossos familiares, aos nossos entes queridos, e que o nosso lar seja um templo de adoração ao Senhor e um local de paz, de sossego, de proteção. Em teu nome, Senhor, e com as bênçãos de Jesus Cristo, vamos encerrando a nossa reunião de hoje. Que assim seja. E agora também eu peço aos nossos irmãos aí, os trabalhadores da casa, que vão participar do passe, que possam se dirigir até a sala. Aos demais, eu solicito que permaneçam em seus lugares, em estado de oração, aguardando o momento que nós vamos chamá-los, né? Aí, primeiro, como sempre, nós fazemos os passes conjugados primeiro, e depois, na sequência, o passe simples. Tá certo? Muito obrigado a todos. Tenham uma boa noite e até a próxima semana.